Cruz, é com muito gosto que estamos aqui a tocar com vocês. Espero que se divirtam. Queres bater palmas? Bora, bora, bora. A procissão vai no ar. Tendo verão, com a nova coleção de toalhas exclusivas de McDonald's. Escolhemos desistir, escolhemos lutar, escolhemos sorrir, escolhemos chorar. A escolha é sempre nossa.